YouTube, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Menino, galerinha, no vídeo de hoje eu vou estar fazendo esse slime aqui, ó. Muito boa de brincar, tá? Ela tá muito boa mesmo. E galerinha, ela é muito fácil mesmo de fazer. Depois eu vou misturar, apesar que agora eu vou usar outra cor de tinta. Por isso eu vou fazer clarinha, tá bom? Então tá. Para isso você vai precisar de um recipiente com uma colher para você fazer a sua mistura. Creme de cabelo puro. Creme de cabelo para ajudar a ficar macia. E creme de cabelo cheiroso e perfume para dar o cheiro. Tênis pé. Cola branca. Detergente. Tinta guache. E para se ela chegar a ficar meia dura, pasta de dente. Então é isso os ingredientes. Então bora pro vídeo. Lá a gente vai começar colocando um pouquinho de detergente. Um pouquinho só. Um pouquinho só. Um pouquinho só. Só um pouquinho de detergente. A base de uma colher de detergente pequena que eu tô pondo. Uma meia colherzinha. Agora a gente vai colocar cola branca. Cola branca à vontade. Então não se esqueçam de deixar o seu like para ajudar o canal a crescer, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Galerinha, talvez você pense o mesmo que eu. Que nem na primeira vez que eu fui fazer esse slime de tênis pé. Falei, nunca vai dar certo, nunca que eu vou conseguir. Vai dar tudo errado, não dá certo, não dá certo. E depois eu vi que eu tava enganada. Ela deu super certo. Olha. Na consistência de quando tá bom de detergente, é quando eu tô usando aquela lineal. Ela tá bem fininha. Ó, você pega e vira. E ela tá bem fininha, ela vai formando umas ondinhas bem legais. Aí já tá bom de detergente. Aí você pode colocar tinta. Eu vou colocar bem pouquinho de tinta verde. Bem pouquinho. Porque eu não quero muito colorida. Porque a tinta tá meio acabando. Peguei da tampa mesmo. Agora você vai misturar até dar cor. Se você quiser a cor. Na verdade, eu vou pegar outro potinho. Primeiro minha mãe vai deixar eu pegar outro potinho pra pôr. Eu vou ter que misturar a amarela, que eu gostei tanto. Outra verde. Eu gosto muito do canal da Sofia Valverde, da Lorena Queiroz. E o canal que eu tô mais assistindo, esse é o celular da minha mãe, mas no celular do meu pai, o canal que eu tô mais assistindo, que é o canal que pega mais bem, né, porque às vezes não pega, e esse canal não para, ele pega toda hora, a maioria, assim, toda hora que eu vou assistir. Faltou luz, gente, voltou. É Vida de Mãe e Filha. Olha, eu amo esse canal, e esse canal, ó, beijinhos pra esse canal. Galerinha, essa panelinha caiu no pé. Minha sorte, eu vou limpar, eu já venho. Galerinha, já dei uma limpadinha no chão ali. Só bem pouquinho. Já deu mais ou menos uma corzinha. Mas é opcional essa parte da cor. Eu postei um vídeo antes, há pouco tempo, abrindo LOL. Vou pegar ela. Olha, só que ela tá com o cabelo seco. Eu molhei. Essa é minha LOL que eu abri. É LOL caseira, tá? Galerinha, desculpa não ter pausado o vídeo, tá bom?
E agora a gente vai começar adicionando aos pouquinhos tênis pé. Ó, vou colocar aqui na colher. Agora nem uma colher, bem pouquinho mesmo. Coloca bem pouquinho e mistura muito bem. Mais um pouquinho assim. Se você vai fazer bastante, você pode colocar um pouquinho mais rápido. Mas é melhor colocar devagar, porque senão não dá o ponto. Olha, parece que não vai dar o ponto, né? Mas no final das contas dá. Vou colocar mais um pouco. Eu não sei se com a tinta verde vai dar. Se ficar amarelo deu super certo. Você vai pôr misturando bem. Minha nona e meu nono, eles estão conversando. Ele ficou um verde muito bonito, eu não vou misturar. Vou pegar outro patinho pra cá. Ficou bem boa. Mais um pouco. Tô colocando os finzinhos. Só que meu pai não pode ver porque ele gastou muito. Ele comprou tênis pé com o dinheiro dele. Porque era pra usar, né? Pra melhorar o cheiro. E eu tô usando pra fazer slime. Mas tudo bem. Desculpa eu tô falando meio baixo, tá bom? Porque também tá chovendo, aí é meio ruim. Eu fico misturando pra dar o ponto. Ai, galerinha, como é que tá dando? Mas ó, ainda não dá de pegar. Não tá bom. Pode ficar batendo assim, né? Vai ficando mais boa. Logo, mas também não tão rápido. Você vai deixar ela descansar um pouco também, daí ela também vira. Descansar. Vou colocar mais um pouquinho. Tipo assim. Ih, coloquei muito. Ó, vou tirar agora dessa colher. Você vai misturando. Desculpa que eu não tá falando, tá? Porque eu não sei mais nem o que falar pra vocês. Você vai ficar misturando até dar o ponto. Parece que ela tá parando já. Agora já pode tirar ela da panelinha. Se a gente conseguir. Quiser também. Pode opcionar. Eu já vou tirar a minha. Você não precisa tirar de você. Vocês podem continuar pondo tênis pé. Ela ainda tá grudando um pouco, mas a gente vai dar o ponto na mão mesmo. Um verde muito bonito. Ai, não sei se isso não vai. Então eu vou tirar tudo aqui. Eu já volto. Galerinha, eu já tirei, ó. Olha como que ela fica, slime de tênis pé. Ainda sobrou um pouquinho, daqui a pouco eu tiro. Tá no bolso, Nara. Ai. Agora meu pai também. Olha, depois que ela já tá boa de você brincar, você vai... Olha, esse pedacinho pequenininho. Olha, vem aqui, porque não pode colocar tênis pé demais, senão não estica. Então... Aí. Formiguinha. Prontinho. Agora a gente vai colocar um pouco de perfume. Vou colocar um espringo. Pronto. Já vou guardar. E agora um pouquinho de creme. Eu vou usar creme de cabelo. Bem pouquinho mesmo. Vocês me espalham. Eu gosto de me espalhar.
Não precisa, tá? Porque eu acho. Ele parece, ó. Ai, tá pegando muito lá. Ai, eu não vou mais. Não precisa também, não deixa. Eu só falei que é bom. Fica bem bom. Não é opcional, tá? Vou deixar ela mais macia. Galerinha, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então deixem um like e coloquem aí nos comentários que vídeo vocês querem que eu faça. Tá bom? Vídeo do quê? Então tá. Então, tchau, galerinha. Até a próxima.